Alô, rapaziada que acompanha o trabalho aí. Gostaria de agradecer aí a rapaziada que comprou os banjos, beleza? O grande Jair comprou um banjo comigo ontem, esse banjão aqui, beleza? Aro novo, maior som, maior qualidade, aqui bem pertinho pra você. O Yuri também comprou hoje esse banjão, já enviei pra você, o Yuri, seu banjo. E o Yuri não, Hilton da Costa, desculpa aí, Hilton da Costa, né? Hilton da Costa também, o grande Edivaldo dos Santos. Edivaldo Santos, aqui é seu banjão. Beleza? Vou estar te enviando também. O Wilton da Costa mora lá no Rio de Janeiro. Que o grande João, João Design, que trabalha comigo, ele que fez essa venda aí, já ganhou a comissão, né, João? Tamo junto depois. Plim, plim, só passar no cofre já, que a gente deposita o dinheiro pra você, beleza, João? Edivaldo Santos, pro Rio de Janeiro. Esse banjão e o Jair daqui da Brasileira pegou ontem. Três banjos vendidos desse aqui em menos de 2 dias, rapaziada. Então, o produto é bom, rapaziada. Eu não vi o som, comprou. Meu WhatsApp é 11 947282488. Aproveita e compra você também. Tem outros banjos, tem instrumento de percussão. Tem bastante coisa, rapaziada. Música para o Edivaldo que ele pediu, né? Vamos lá. Eu sei. Gostou do vídeo? Dê um curtir, se inscreva no meu canal do YouTube. Tamo junto, valeu, valeu, rapaziada.